Ei, censuradas! Para finalizar essa última semana no Censuradas Todo Dia com chave de ouro, eu preparei conteúdos incríveis para apresentar para vocês. Hoje mesmo nós temos um tema mega especial: estreias com lésbicas para 2022. Porque vocês sabem que eu adoro manter minhas censuradas super atualizadas, né? Então já deixe seu like, porque chegou a hora de ficar por dentro dos lançamentos futuros do mundo lésbico. Vamos que vamos! Eu vou começar com uma dica que eu já comentei em outro vídeo aqui no canal, não sei se vocês vão ter visto. E depois eu passo para novidades inéditas, que eu aposto que vocês nunca ouviram falar, ok? Para abrir o vídeo de hoje temos Matcha and Vanilla, um filme de drama que está atualmente em pós-produção, mas ainda não tem uma data confirmada de lançamento. Ele mostra o dilema de um casal de lésbicas no Japão conservador que precisa lutar para ficar junto quando uma delas é diagnosticada com câncer terminal. Quer saber mais sobre esse filme? Então é só clicar aqui no card. Agora chegou o momento das dicas inéditas, que são também apostas. Ou seja, filmes e séries que ainda não divulgaram se terão realmente uma história LGBT, porém que eu acredito muito que sim. E por que isso? Bom, vocês sabem que eu tenho as minhas fontes, né? Bom, até agora todas as apostas que eu fiz aqui nesse canal deram certo, então vamos torcer pra continuar assim. Afinal, quanto mais séries e filmes LGBTs, melhor, né? Antes de revelar quais são elas, eu queria pedir pra você se inscrever aqui no canal e ativar o sininho pra todas as notificações. Afinal, eu sei que o Censuradas Todo Dia tá chegando ao fim, mas os vídeos semanais aqui do canal vão continuar a todo vapor, tá? Não vai parar de ter vídeo porque acabou o Censuradas Todo Dia, não. Agora vamos que vamos pras apostas, porque eu sei que vocês estão curiosas, né? Começando por um filme australiano, que está previsto para ser lançado dia 24 de março de 2022. Se trata de uma comédia dramática indie de fantasia, produzida pela New House Cinema. O novo longa-metragem está atualmente em produção. Ele se chama Symphony e exibirá contos de desonestidade, sonhos, engano e decepção. Se preparem para descobrir que a realidade não é bem o que esperávamos nessas histórias sobre como nós distorcemos a realidade. Para finalizar, temos uma minissérie de comédia policial, de crime e drama, que está também prevista para ser lançada em 2022, porém ainda não tem uma data confirmada. Ao longo de seus 4 episódios, com cerca de 15 minutos cada, acompanhamos dois irmãos já adultos, o Wojciech Bodanowski e a Sonia Kotskova. Ambos estão passando por crises em seus casamentos, e enquanto o Wojciech, junto com seu filho de 5 anos, abandonam a esposa, a Sonia tem que lidar com as infidelidades do marido. Mas esses não são os únicos problemas deles. Pois é, os dois lecionam em uma universidade onde ocorre um assassinato de um estudante por motivação sexual. Além disso, no campus está ingressando um novo reitor da Faculdade de Letras que pretende combater duramente o sexismo. Isso acaba causando algumas tensões no local. Todas essas questões irão se misturar, o que pode atrapalhar muito as suas resoluções. Afinal, será que elas têm alguma ligação entre si? Ou não passam de mera coincidência, hein? Pra desvendar esse mistério, só mesmo assistindo a Pozadí Udalosti, uma futura série da República Tcheca. Suas gravações se iniciaram no mês passado, nas cidades de Praga e Umoloc. E a previsão é de que no início do ano que vem a série já esteja no ar. Pra quem achou o nome bem estranho, ele significa algo como antecedentes dos eventos. Apesar de ter pouquíssima coisa divulgada até agora, eu acredito que a personagem lésbica será a detetive encarregada de decifrar, né, esse assassinato. Mas como eu falei pra vocês, realmente isso tudo é uma suposição minha, pra ver se condiz com a realidade, só mesmo a gente esperando o lançamento. E aí, censuradas, gostaram das dicas de hoje? Bom, me conta aqui nos comentários qual das três que você tá mais curiosa pra assistir. E não precisa escrever o título da série ou do filme não, que eu sei que são difíceis, tá? Basta você colocar 1, 2 ou 3. Assim eu sei
que tipo de filme e série vocês mais curtem. Agora aproveita que o Censuradas Todo Dia tá chegando ao fim para garantir que você vai continuar recebendo vídeos LGBTs incríveis. Para isso é só você me seguir lá no Instagram, onde eu dou várias dicas extras, e também clicar no botão Seja Membro aqui embaixo para você fazer parte do meu clube de canais. Porque essa é a melhor forma de você receber conteúdo exclusivo para você e pouquíssimas pessoas, além de dicas por escrito. Então clica aí no botão e descubra como fazer parte. Te espero por lá, hein?